Before you watch this video, don't forget to like and subscribe to Social Media Hegemon TV, and do not forget to press the notification button and to get more information. Presidente da República deseja sucesso ao embaixador Timor Wang Nainhat, nebemak atu representa Estado Timor Leste e Harai Liur. Presidente da República Hatolia Menone, ha foi em foto mandado posse ao embaixador Timor Wang Nainhat nem. Presidente da República Russo embaixador Sirane, atu serviço makas, o de dar investor Sira mai Timor-Leste, no nebele habura se economia railaran, no mo serviço ba interesse nação Timor-Leste nian, ho nação Seluk. O Estado de Timor-Leste e o Presidente da República, em especial, confia no mandato de cada um de vós na representação do nosso país. Estou convicto de que cada um de vós dará o seu melhor ao serviço da nossa nação. Poderão contar com a contribuição do Presidente da República no âmbito das suas competências relativas às relações internacionais, no que estiver em conformidade com a Constituição. Assim, desejo-vos bom trabalho e os maiores sucessos na vossa missão. Contem comigo. Além de nem, Ministra de Negócios Estrangeiros na Cooperação, Adalgisa Magno declara, embaixador Nainhat, né, se dá o que é data fixo, a tua arranca, barai liur, tamba da daung, né, avião se dá o que é. Tamba avião lá ia, avião ia mais cedo liu, isso ia setembro, então setembro, princípio de setembro, mas se arranca, se aproveita fulano de nelaran, né, normalmente tomar depois outro, se prepara, ang hodi bahasoro instituições ho ministérios relevantes sira para hodi halo coordenação antes sira arranca. Avião ne depende pedido. Depois mos depende autorização husi sala situação. Então pedido avião sempre iha, mas be sala situação mos hareba a situação herai larang. Portanto sira só autoriza pelo menos semana rua da ida ou fulang ida da ida. Embaixadora Timor-Leste ba Vietnam, Maria Olinda Cairo Alves promete se responsabiliza CNAR nebenesimo o de buka solução ba economia, educação, nomas infraestrutura railarang ho nação Vietnam. O enhira ita simo CNAR ida, bahau nela sanesan privilégio ida bahau, mai be responsabilidade ida. Responsabilidade ida, nebe hau ni estado sei hakar ko bahau i hau senten quanto hau se bele nu dar sidadang i da Timor Leste ninian in quanto hau se bele halu bat ruma hau se na fateng halu dala ruma ita promete buat barak mai be tamba situasang mos halu kon ke buat barak mos ita level halu i hau buat barak maka ami koko atu halu mai be los buat tutu maka ita bele halu satan hau situasang ida agora covid mai be na fateng nudar emana be simu kenari dene, simu fiari dene, tau iha responsabilidade dene iha honi kabas, hase halo hutu para nafating relações nebe diak ho rai dene be hau ba. Embaixador nebe simu posse, o chefe estado at representa estado Timor-Leste e Rai Liur, Makanesan, Gregório Souza, hanes embaixador ba Coreia do Sul, Maria Olinda Cairo, hanes embaixador ba Nação República Socialista Vietname, Marina Ribeiro Alcatiri, se halau missão Timor-Leste nian, e a CPLP, Lourdes Bessa, se halau missão Timor-Leste nian, e a Genebra, no Nação Suíça.